Olá pessoas, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje pessoal, nós estamos aqui novamente na M200, buscando a evolução, como vocês sabem bem. E no objetivo de hoje é a exploração e mais uma missão aqui do nosso Ato 8. E no final, se o vídeo não ficar tão longo, fazer uma partidinha aqui, uma partidinha ali de Battlegrounds, tá bom? Então nós vamos começar explorando aqui o 8.3, né? Temos o agregado da Pó no nosso time. Lembrando, né, pessoal, se vocês gostam aqui dos vídeos da M200, é muito importante que você deixe o seu like, você se inscreva no canal, né, verifique sua inscrição e, óbvio, né, gente, comenta aí o que, que vocês querem ver da M200, né, comenta tudo, cara, pô. Se vier pra agregar aí, tá show de bola, fechou? Mais tarde eu vou fazer um outro vídeo da incursão. No momento que eu tô gravando esse vídeo, faltam 40 minutos para expirar a incursão atual e ela vai resetar, né? E aí a gente pode ir para cima de uma nova incursão ali para fazer a parada do zero. Eu vou apostar tudo e todos no Aegon, tá? Vamos lá. Então aqui nessa exploração a gente tem duas linhas para fazer, já fica um pouco mais tranquilo. Toda vez que o atacante de habilidade ativar um golpeador, ele recebe 3 bônus de crueldade, aumentando o dano crítico em 30% por 20 segundos. Né? Aqui no caso só vai receber dano crítico, né? Esse efeito é reduzido. Então os carinhas que são de habilidade aqui vão ter um desempenho melhor, mas... ó, dá pra gente trazer a viúva aqui. Eu vou tentar de Aegon. Vamos ver o Aegon aqui, como é que ele vai sair. É ter a linha central, lembrando, né? Linha central. Fechou? Já vou usar aquele ampzinho aqui. Tem um ampzinho de XP pra gente? Tem aqui a de uma horinha, ó. Bacana, agradável, interessante. E vamos ver como é que vai ser isso aqui, velhos. Primeiro vídeo que eu tô gravando na semana, então tô um pouco enferrujado, né? Um pouquinho enferrujado aí, mas faz parte do pagode, né? Mas a gente sempre tenta manter a calma aqui, né? Independente da situação que a gente é colocado. E o nosso melhor aqui, né? Fazer o melhor. Não tem muito o que fazer. Usa a relíquia, tira a proteção, ok. Eu finalizei no leve pra ganhar o bônus ali e tal. Show de bola. O ruim é que eu só tiro a proteção com a relíquia, né? Ah, meu parceiro. Sempre invertendo os combos, hein, galerinha, ó. Pega a visão. Bagulho é de verdade, meu filho, ó. Aquele pique. Já o Aegon vai ficar bem bacaninha aqui, viu? Caraca, ele segurou, velho. Já tá batendo legal, ó. E aí, filho? E aí, filho? Agora é médio. E eu não tô nem preocupado, galerinha, em derrubar ele. Eu tô preocupado mesmo em manter minha construção, entendeu? Mais ano leve. Toma lá, filho.
agora sim, evadir. Aí ele se lascou um pouco. Fiquei com medo de soltar a relíquia ali e o bagulho não funcionar, né? Olha o tanto de combo que nós já estamos levando. Ih, será que foi? Ainda não. Mas foi. Foi de bola. E perdemos só 1%, né? Na incursão vai ser basicamente isso aqui, clã. Ah, o uso do Aegon 100%, eu vi uma galerinha perguntando a respeito de fazer a incursão sem o mercenário, e dá pra fazer também, eu vou mostrar pra vocês aqui na M200, nós vamos tentar algumas vezes, tá? Dá pra fazer também da mesma maneira, né? Óbvio, né? Você não precisa ter um mercenário pra usar o nó de ferrão, mas você também tem outros nós pra utilizar com outros campeões, né? E é isso que vocês vão ver. Vamos lá então aqui. Beleza, no médio. Agora no leve. No médio. Tira a relíquia. E aí solta o E1 pra gente aí, filha. Ou E2. Beleza. É, ó. A relíquia não sai desse jeito, mano. Dando umas travadinhas aqui pra mim, que não é legal. Mas tá indo. Mais uma lutinha feita e a gente já chega bem próximo ali dos 200 no medidor de combo, né? E aí, quem que é agora? Fala comigo, meu pique. É, ó. Vamos jogar na vantagem de classe com o Aegon. Tudo caminhando pro melhor cenário possível, né? Tomar cuidado com aquele simbionte supremo ali na próxima vez que a gente vir pra cá. E aí? Ok. Pegou um Zudo de novo. Já estamos no 200 no medidor de combo, já. Top. Maravilha. Ok. Bum. Agora tá tomando dano, hein? Já cai. Quase. Ainda conseguimos dar duas pancadas ali. Agora esse aranha vai demorar um pouquinho. Geralmente é um boneco mais
resistente, né? Vamos ver. E tudo Diego, hein? Fala dele. Fala do homem. A precisão já tá entrando, ó. Foi, né? Foi. Easy, hein? Aqui foi bem... bem tranquilinho até, viu? Tá bom demais pra ser verdade, hein? O que vem agora? Ah, linha safe, velho. Pra conclusão, inclusive, linha bem tranquilinha, né? Linha bem tranquilinha. Fala dela. Angela. Já vou jogar dia 2, tá, galera? Pra já ir adiantando aqui a luta. Acho que no 300 de combo ali já tá ok pro Aegon. Já vai ter um desempenho legal no boss. Faz, né? Mais uma sequenciazinha já era. Fechou. Vem aí o último da linha. Ele mesmo. Rude. É o nome da fera. Rudezão da massa. Médio, leve, pode ir, filho. Isso, Rude não se leva pro E2, né? Todo cuidado é pouco. Levei, né? Levei o cara pro E2, bicho. Calma, tem que deixar soltar, né? E é não bloque. Ai, aí joguei o fino, cara. Aqui joguei o fino. Nossa, vai estourar tudo aquilo ali, velho. Já era, cara. A verdade é essa. Aqui já era. É. Linha tranquila, mas no final a punição veio quente, hein? A punição veio quente. Quente e atraente. Rapaz do céu. Ai, vamos lá. É tchau, né? Fechou.
Já vou chamar reforço aqui, porque não pode vacilar, né, com isso aqui, né? Não pode vacilar, não. E aí, quem que é o boy? Já foi um Gore? Tem um outro cara ali em cima ali que a gente não sabe quem é? Vamos dar uma olhada. Abutre. Quando o defensor termina um ataque especial, ele recebe imunidade e debilitações. Toda vez que o defensor for atingido enquanto estiver sob efeito de bônus de armadura, ele causará 18% da barra de poder. Em forma de queima de poder. Vamos nesse cara aqui, velho. Já vamos tirar esse cara de letra aqui já. Ver se tem algum cósmico pra trazer pra cá. Ou alguém que anule, né? Longzinho ia ser legal. Só que o Abutre vai lidar com ele legal também, velho. A Claire seria bom. É. A verdade é que eu vou desse jeito aqui mesmo, tá? Verdade é essa, meu pique. Verdade é essa. De motoca, motoca aqui. Se eu conseguir chegar no E2 aqui, a luta acaba. Ele vai ficar imune a debilitações depois que ele soltar o ataque especial. Tem que tomar cuidado com isso, porque ele pode tirar minhas quebras de armadura, né? Assim, dá pra fazer, mano, mas é uma luta sem ataque especial, né? Putz. Pô, já foi todos meus mandamentos aqui, pô. O que tá faltando aqui, só? Ah, mano. O negócio é o seguinte. Não vou fazer essa luta de motoca, não. Luta bem tranquilinha, mas não vai rolar, não, desse jeito aqui, cara. Vamos ver o Lobito como é que vai nessa brincadeira. Lobito da noite. Chega em uma barra de poder, não. Não tá quase chegando a ganhar, ele perde. Mas já tá indo muito melhor que o Motoca, né? É isso que eu falei pra vocês. Ele é um personagem, o Lobito, que serve em toda e qualquer situação, velho. Isso é bizarro. É isso aqui, é bizarro, ó. O cara fica imune às debilitações depois do ataque especial, né? O certo aqui é eu jogar só no bloqueio dele, mano. Aqui, ó. E deixar ele derreter. Agora ele vai ficar imune de novo.
deixar ele segurar o bloqueio, ok. Vamos lá. Tá no bloqueio. Fazer a soltagem. Começa de novo. Não, fica quietinho, Zé. Aí, ó. Aí me pegou. Levar ele pra longe, né? Me encurralou. Você foi, né? É uma luta chata, galera. Sem dificuldade, né? Luta bem safe, mas chata, né? E aqui a gente termina mais uma linha. E bora pra última aqui desse capítulo. Depois a gente faz mais duas partidinhas aí de BG. E pelo que vimos aqui, vai ser bem tranquila a gameplay, né? O que que temos agora nessa terceira linha aqui, hein? Sempre que um atacante científico recebe um efeito de fúria, ele adquire uma insuperabilidade passiva cumulativa por 15 segundos. Enquanto estiver insuperável, derrubar o defensor reinicia este efeito e causa 30% de debilitação de vulnerabilidade física. Os golpeadores causam uma explosão de dano direto igual a 150% do dano causado. Além disso, toda vez que o golpeador do atacante completa um combo, o atacante recebe uma fúria. Então é interessante pra gente aqui utilizar os campeões científicos, obviamente, né? Vamos ver aqui o que a gente tem de científico, ó. Porco-aranha, não dá de faltar. Teia de seda também. E é isso, né? É isso. A gente tira aqui, putz. Será que o próximo boss, cara... É, eu vou botar ele, o Lobito aqui, velho. Vamos ver então como é que vai sair aqui a gameplay. Linhazinha estranha, hein? Linhazinha estranha. Recebendo fúria, fica insuperável. Doideira. Vamos ver. É confuso na teoria, mas quando você chega pra ver na prática é totalmente diferente, né, velho? Vamos ver, vamos ver. Cabeceei, hein? Foi legal. Ah!
meio. Agora foi, né? Exatamente. Tá, o porquito legal aqui. Porquito legal. Vamos ver a teia agora. A teia não vai estar na vantagem de classe, mas legal também. Vamos ver. Já vimos aqui que dá pra fazer a linha inteira de porquito, né? A verdade é que a linha você consegue fazer com qualquer boneco aqui, pelo que eu tô vendo. Vai ter muita dificuldade, sabe? Vamos lá. Olha lá, e a teia ganha um insuperável, cara. Praticamente toda hora, né? E aí o dano dela fica totalmente full, ó. A doideira já, será? Eu vou, hein? Essa boneca é muito estranha, cara. Na moral. A T, ela é muito diferente. Eu acho que em um ciclo dá pra gente derrubar aqui o adversário. Nossa, ela é muito diferente, galera. Não é à toa que eu subi pra R3, né? A doideira que ela faz ali, cara. Principalmente em AW, BG. É coisa de louco isso aqui, tá, galera? De verdade, é coisa de louco a teia de seda, cara. Ela é muito desbalanceada no ataque, velho. Muito. Ok. Leva ele pra paredinha. Já era, né? Olha o dano dessa boneca, velho. E aí, vamos pôr mais um aqui. E aí, a parte final. Já tô vendo um duende vermelho. Um duende verde ali, né? Vermelho é o outro. E bem safe, velho. Bem safe. E aí? Ele que ajuda. O Odin já tá bem mais resistente aqui, hein, ó. Bagulho doido, hein. Caiu também. Nossa, muito resistente o Odin. Será que foi por conta dos bônus de armadura dele? Doideira, viu?
doideira, rapaz. Ixi, tem uma aranha ali em cima, velho. Essa linha aqui deu uma complicada, viu? Essa aqui deu. Vamos lá. É o lado bom de usar uma teia de seda, né? Você tem a destreza ali. Safezinha. E aí, caiu? Caiu, lógico, rapaz. Plutão. E agora o principal adversário dessa linha, né? Ele mesmo. O menino. E aqui é o seguinte, eu vou de Porquídeo. Vamos ver. Beleza. Ok. Vamos, filho. Falta mais um. Falta mais um. Falta de novo. Ah, sacana. E aí, filho? Fechou. Agora o finalzinho, né? Mais uma missão explorada aqui pra gente. Quer ver, com esse time que a gente tá, velho, a gente tem um time muito forte pra explorar os bagulho, cara. Muito forte. Isso é louco. Estamos bem demais pra fazer essas coisas. Eu vou trazer o Longzudo no lugar do Mancha, porque tá na desvantagem de classe, né? E aí, vamos pra cima da sentinela aqui mesmo. Sem dó. Tem dó sem piedade. Acho que aqui o motocaça vai fazer zeradinho. Toma, que é teu. Ih, não tá causando dano não, hein? Imagina se tivesse, filho. Fala dele.
Imagine se tivesse causando então, né? Me pegou. Me pegou, hein? Então já toma. Vem, vem só. Isso. Então toma. E aí? E aí? Tem mais um pra você aqui, ó. Não deu nem tempo de soltar. Show de bola. Agora duas lutinhas de BG e a gente finaliza aqui tranquilamente. Paz e tranquilidade. 8 de energia. Não, 6. É. 100% mais uma. 600 mil de ouro, o que ajuda a gente pra caramba, né? Acabamos de subir a pó aí, ficamos sem recurso, sem nada, zeradinho. E é isso, né? Tem muito que o cara falar, não. Tem muito não, tem muito não. Tá acabando o BG, inclusive, né? Opa, foi um lugar errado aqui. E a galera tinha falado pra mim aqui que nessa missão secundária tá dando o fragmento de 7 estrelas na exploração, né? Aqui não mostra, ó. Mas parece que tá dando fragmento de 7 estrelas. Então a gente pode pensar, sim, em fazer essa missãozinha aí acontecer, velho. Tá? Eu não sei quanto que a gente tem de 7 estrelas. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui, rápida. $12,000, ó. 12,000 já é algo legal. Mas vamos ao que interessa aqui. Battlegrounds. É doideira. Duas lutinhas pra subir pra bronze 4, faltam 2 dias. A galera tava comentando comigo, velho, de pegar aqui, ó, essa recompensa aqui, quer ver, ó? Aqui, ó. Mas tá muito longe, clã. Tá muito longe pra gente, manos. Tá muito longe. Não sei se rola isso aqui não, velho. Teria que ficar o dia inteiro jogando aqui e ganhando, né? Contando com a sorte de não pegar a conta de louco aqui. Coisa que é difícil. Ó, dead follow. Motoca na capa ali já fala muito pra gente que o time dele não é tão forte, né? Exatamente, ó. Aqui a gente deu sorte. Vou banir o Motoca dele, vou banir a Elza. Vou banir esse arcanjo dele aqui também. Conta do cara bem fraca aqui, galera. Bem mais fraca que a nossa, inclusive, né? Ó, pra você ver, ele não tem o guardião de 7, então ele provavelmente nem exemplar é. Ele não é exemplar, isso é óbvio. Ele não é exemplar, né? Aí vou pegar o Mercúrio e vou pegar a teia. Simbionte recrutado, mano, no deck do cara, velho. Olha que loucura, velho. Olha que doideira, mano. Aí aqui. Vou pegar o Nina. Vou pegar o Gladiador. E investiu bastante em 4 estrelas, ó. Vixe Maria. Agora ficou ruim pra ele. Agora ficou complicado pra ele, rapaz. Vou pegar a viuvinha. E aqui eu vou pegar, pô, vou pegar o aranha.
Sinistro na defesa, hein? Na defesa, rapaz. Já vou lançar pra ele aqui, ó. Mercúrio. Resolva esse BO aí pra gente. Resolva. Eu vou atacar de Nina. Nina Rod. Faz a soltagem, faz. E aí você já sabe, né? Um cara de poucos abraços, o Nimrod. Vixe, aí o cara quitou. É, aqui não dava pra ele não, galera. Verdade é essa, meu filho. E aqui a gente já sobe pra... Ouro 3. Oh, bronze 3. E vamos mais uma. É dali. Uma lutinha agora mais braba? Faísca. Esse aqui deve ser BR, hein? Aí, agora já temos uma lutinha, ó. Eu vou banir o Galan, vou banir o Hércules. E vou banir também aqui o menino. Tem alguns outros campeões aqui. É, mas essa conta aqui também, mano. É, tá no nível da nossa, né? É que eu tô rushando os Atos ali. Então a gente tem alguns bonecos R2. E... não tem emoji pra mandar aqui, né, velho? Vou pegar o Ebony. Escorpião é imune. Não sei se ele é imune a choque. Se ele já entra imune a choque. Vou pegar o Gore, velho. Ó, foi bom ter pego o Gore, ó. Aí aqui agora é por Kitcho e ele, o brabo. O Tocasso. Poucas ideias e muito menos abraço. Capitão ali, ok. Longzudo tem que chegar pra gente. E aí eu vou pegar também, velho. Vou pegar o guardião aqui. Vai que ele vem com um mutante. Ó, não veio. E aí o spot para defesa, talvez? Seria interessante. Spot para defesa, talvez. E aí, como é que ele vem? Sam Wilson. Vou tacar o spot para ele. Ele vai de capitã. Eu vou... Cara, aqui é meio que uma luta ganha pra Cósmico, né, velho? Eu vou tacar aqui o Gore aqui. Ele tem uma Claire lá. E vou guardar o Motoca. Caso tudo der errado aqui, eu consigo usar o Motocasso. Fechou-os? E esse é o meta Cósmico, né? Tem que lembrar disso. Então, além da capitã dele tá muito forte lá, o Gore vai tá muito forte aqui também. Vamos lá. Ok. Começamos.
Show de bola. Ei! Nossa, mas ele não tirou nada do spot? Como assim, Faísca? Aí eu não entendi não, malandro. Aí eu não entendi. Estranho, estranho, estranho. Vou lançar pra ele aqui o Ebony. Ele não conseguiu fazer o spot. Eu acho que esse Ebony aqui pra ele vai ser um boss. Como é que você vem, filho? Escorpião. Vou de motocasso. Poucas ideias e muito menos na questão aí de abraço. Quitou. Ai, quitou. As duas lutas só tiveram o primeiro round, né, cara? E aí a gente já sobe pra bronze 2. Ou mais uma. Pra finalizar agora, hein? Daquele jeito. Naquele pique. Naquele pique, menosada. L go, go. Opa, recusou, hein? Ele sabia que era a gente e fugiu. Sabia que era a gente, sabia, sabia. O que, que tem aqui pra pegar? Esse aí eu vou pegar depois. Tem um bagulhozinho aqui do Campo de Combat. 16k. Opa, aceito. Claro que eu aceito. E aí? Medo Desarmante é o nome dele. Como é que você vem, Medo Desarmante? Ixi, galera. Foi embora, quitou. Quitou, filho. Foi embora. Banil Hulk, é, quitou. Estamos subindo aí. Estamos subindo. Mas sem bagulhinho de bagulho. Bronze 1. Quantas moedas eu tenho aqui de BJ? 8k, velho. Vamos lá. Ultiminha. Se a gente ganhar, a gente sobe do bronze para a prata, né? E aí eu acho que a coisa já fica um pouco mais difícil, um pouco mais complicado. Aí, beleza. E aí, quem que é? O competidor é o nome da fera. Potinha de perfil diferente, né? Diferenciada. Ó, tem um motocasso também. Tem um Adam aqui que tá banido. Tem um Noturno ali embaixo que pode trazer problemas no futuro. E aqui no mais, velho, eu vou ter que banir os principais dele, né? Não tem muito o que eu fazer. Eu não vou dar ban no motoca, vou tirar o motoca porque eu tenho ele. Eu vou dar ban na foto. Vamos ver como é que o Maverick vem. Ó, baniu a nossa pó, baniu o nosso mancha e também o lobito. E já era de se esperar, né? Aranhoso e Porquicho. E aí, filho? Motocaça, ele tá na vantagem agora. E Hulk. Aranhoso. Deixa eu ver. Eu vou pegar esse guardião aqui pra... É, vou pegar o guardião. Esse formiga vai ser chato, cara. Ai, ai, ai. Ó, uma Jabarox. Pra fazer o formigas. E vou pegar o spot. Homem de gelo. Mas não tá dupe. Homem de ferro. Motoca pra gente também? Não. Tá. Eu vou de... Ai, vou de Mercúrio. Mercúrio que é um forte candidato a IR4 aqui, viu? Pensando seriamente no Mercúrio aí. Como é um boneco difícil de se conseguir na versão de 7 estrelas, né? Cara, eu vou colocar pra você então
Maranhoso. Resolve aí, brother. Ele vai usar o Formiga no ataque. Ficou legal pra gente. Eu vou de guardião aqui, manos. Nem mudei o atributo do guardião ainda, mas eu vou de guardião. Formiga no ataque, manos. Doideira, hein? Doideira, rapaz. Vamos ver. Ok. E aí, você foi, tá? Show de bola. Sem relíquia nem nada, filho. É, esse formiga aí eu não boto muita fé, não, hein? Mas ele lutou bem, ó. Você vê, é um cara que sabe o que tá fazendo, né? Ele não caiu nas armadilhas do aranha. E ainda fez a luta de formiga. Né? Não que o nosso aranha seja alguma coisa também, porque ele é um 7, é um 6R3, né? Então... Doideira. Doideira. Agora ele tem um motoca. Eu vou defender, cara, com o Mercúrio. Aí. Aí ficou tranquilo pra gente, não ficou não? Aí ficou tranquilo, pô. Vou atacar de porquito. Não, vou de... É, agora não sei, né? É, eu vou de aranha. Vou de aranha. Ele vai de motocaço. Vamos ver como é que ele vem. Essas armaduras nele aí, hein? E aí, filho? Tá tancando demais. Aqui acabou, tá, galera? E é R1, hein? Pouquíssimo choque. É timeout. Timeout. É, agora eu entendi por que o Ramon tava querendo. Você vê, né, mano? A galera fica muito, muito vidrada em Battlegrounds, cara. Esse cara aqui, em outros metas, ele não teria chance alguma nessa luta. Mas por conta dos bônus de armadura, ele tá tendo potencial. E aí o Ramon quer subir esse cara pra R3 por conta desse meta.
Ele tá vendo o Billy nesse boneco. Nossa, é um defensor bizarro. Tá sendo bizarro mesmo. Eu não consegui finalizar ele aqui não a tempo. Né? Mesmo sendo um R1. Mas é por causa desse meta. Porque se fosse outro meta, ele seria um qualquer aqui. Tá? Então, é muita questão de você, cara, prestar atenção no que você tá fazendo e também entender que o meta é o meta, né, velho? Eu vou colocar o porquinho aqui pra ele, velho. Como é que ele tem ataque certeiro? Eu vou de spot. E aí eu vou atacar de Jabari, mano. Se não fosse esse meta, esse cara aqui ia estar muito fraco. Eu entendi agora por que que o Ramon quer subir ele. Eu entendi. É um defensor ok, só que nesse meta ficou muito forte, né? Fechou. E aí, meu parceiro? É vitória, né? E não vai ter muito que o cara fazer, não. Exatamente. Chatinho aquele HF ali, viu? Ganhando armadura, viu? Chatinho. Mas é isso aí. Agora a gente sobe, né? E se continuar nessa de ganhar 2 pontos por bagulho ali, galera, eu acho que vai dar pra gente fazer um pagode bem legal, velho. Vou dar uma olhadinha aqui, ó. Beleza. Agora a gente tá em prata 5, é, vai ser assim, ó. Entendeu? Aí prata a gente vai fazer ganhando uma. Ganha uma já sobe. E aí vem pra ouro 5, ó. E aí a gente teria que pegar diamantes. Diamante 5. Diamante. É diamante alguma coisa aqui. Não sei, vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. E agora vamos resgatar nossos procedimentinhos aqui. Tranquilo, ó. Tranquilão. Aí aqui. Aqui eu vou pegar desse daqui mesmo. E o de baixinho. O de baixinho tem que ser titânio. Ou pedra, ó. Pedra pra gente aqui também é legal pra levar alguém pro X200, hein? 10% de catalisador também é legal. E o Titã, nossa, falta quanto? Eu vou indo no Titã, vou indo no Titã. Fechou? Tem mais alguma coisinha aqui, ó, um catalisadorzinho, ó. Beleza. 18K. E de aliança a gente tem mais uma coisinha para resgatar aqui, ó, de BG, ok. E agora nós estamos com 29 mil pontos ali de Battlegrounds, é 29 mil moedas de Battlegrounds. E a gente ainda precisa de campeão. Então, o que que pode ser feito aqui, clã? Ó, 450 mil fragmentos. A gente consegue comprar quantos aqui? Aí, fi. Eu vou comprar tudo, mano. Vou comprar tudo isso aqui. Comprado aí pra gente.
E daqui acho que agora não tem muito mais o que seja tão importante. Tem as moedinhas aqui e tudo mais, ó. Só que aí é um papo futuro, né? É um papo para guardar para valente ou alguma coisa do tipo. Os 6 estrelas ainda valem demais para essa conta aqui. Então é por isso que eu comprei. Vamos ver aqui como que vai ficar aqui a situação. Quantos que a gente tem aqui, ó? No caso, daria para a gente abrir um Titã e depois abrir. A Titã não, né? Um destacado e depois abrir 3 do normal, certo? Ou 4 do normal. Mas vamos abrir um destacado aqui, ó. Já pegamos a pó. Agora seria legal pra gente o Serpente por conta do Battlegrounds, tá? Inclusive eu vou abrir a 2. Verdade vai ser essa. Eu vou abrir 2 desse daqui, eu acho. Vamos ver. Vamos ver. Até agora não tiramos nada no destacado, né? Tiramos a pó, né? Tiramos a pó. Vamos ver. Ó, aparentemente não é novo. É cruel demais, clã. Sério, bicho. Esse cristal na M200, ele é um cristal muito cruel. Eu vou de novo. Eu vou de novo aqui porque eu tô querendo pegar o serpente, mano. Vai ajudar a gente no BG. Eu vou comprar 2 ainda. Eu compro 2. Vamos lá. Tem que vir um bom aqui, pelo amor de Deus, mano. Não é novo de novo. E aí? É brincadeira. Ah, é brincadeira, mano. Que isso, velho? Não é possível. É muito azar, cara. É muito azar, é muita tristeza. Se vier de novo aqui, mano, vou ficar louco. De verdade. Apertei. Não é novo, mano. É ele de novo, cara. Vocês acreditam que vai ser ele de novo, mano? Ah. Pelo menos não é o Zé Carniça, né? E o Voodoo duplicado agora vira uma opção pra gente também, hein? Nossa, 2 Airwalker, mano. Aqui ficou coisa de louco, mano. Aqui foi muita maldade. 14K. Putz, cara, foi muita maldade isso aqui, mano. Vamos aqui de novo pra essa loja. Deixa eu ver aqui a questão aqui dos... Consegue comprar 8. Deixa eu ver aqui. Deixa eu fazer meus calques. Ó, 8 vezes 150. Daria 1.200. Faltaria 600 aqui ainda. Não, faltaria 400. É, vamos ver. Vamos mais pra frente. Mais pra frente. Mais pra frente. Por enquanto, gente, tristeza absoluta. Tristeza é o que resume aqui o destacado na M200. A tristeza toma conta do ambiente e faz a gente ficar até um pouco chateado. Mentir para vocês não, é muito frustrante você abrir 2, 3 destacados e tirar os campeões que a gente tirou aqui. O Voodoo nem tanto, né? Inclusive até a dupe do Voodoo, que é algo bacana, é bem importante pro personagem, né? Mas, ó, é nítido que acabou de essa conta aqui, galera. Não tem condição, cara. É muita maldade, velho. É muita maldade, velho. Aí pega uns 5, um 4 estrelas ainda, velho. Pelo menos a gente já tinha vira ISO, né? Pelo menos isso. Oh, frustrante demais, cara. Muito ruim, velho. Sensação muito ruim o cara fica, sabe? E desgosto mesmo. Vê se aqui pelo menos a gente pega alguma coisinha, ó. Nossa senhora, mano. É. Mais nada. Tem esses alfim aqui, ó. Beleza também. E é isso, galera. Por hoje é isso aí. A gente fica aí na espera do Serpente, né? Buscando um campeão meta defensivo para ajudar a gente aí no BG, para puxar ban, né? Para fortalecer a conta e tudo mais. E, pô, tem ele de 4 estrelas aqui, né? Então não seria um campeão novo na conta, parando pra pensar, né? Se a gente tira. Mas é isso aí, manos. Tristeza é o que resume. E para investimento aqui agora, e como eu disse para vocês, eu penso muito no Mercúrio por ser um defensor, né? E um híbrido muito bom. E a gente também já ter a gema aqui para ele.
Porém, na incursão, é que também não dá para saber se nós vamos conseguir chegar no final, né? A gente tem como fazer isso, mas a sorte vai ter que definir. A sorte é que vai definir isso pra gente. Tem que ver o que a gente tem aqui da saga, velho. Porque daí nós vamos ganhar uma gema direta pra R5 no final da paradinha lá. Então vamos ver aqui, ó. Defensor da saga e atacante da saga. Ó, a gente tem a viúva e tem a sentinela ômega. O Mercúrio também é da saga, ó. Né? O Mercúrio é da saga. Seria legal levar ele pra R5. Aí, ó. O Mercúrio serve, ó. Já daria pra deixar ele X100 aqui. A Ascensão chegaria legal também pra ele, né? O próprio Aranha, que é um personagem interessante e híbrido, né? Híbrido não, né? E muito bom, atacante. O Atuma também, ó, legal. Quem mais? Killmonger, só que também já tem de 7. É, tem alguns campeões aqui que podem ser legais pra gente, mas... A Penny também... É isso aí. É isso aí. Próximo episódio da M200, nós vamos pra incursão, buscar aí os fragmentos Titã, o cristal ali também do Megatron lá, Megalotron, sei lá o nome desse trem aqui, e, obviamente, a gema de R5, que traria pra gente mais um investimento gostosinho pra conta, tá? Nossa conta atualmente tá assim, a gente tá com, né, 2, 4, 6... 6 R5, vamos dizer assim, né? Contando os 7 estrelas como R5. E também temos aqui R4s, né? Ó, o long shot, né? E tatatá, ititi. R4 nós temos isso aqui, ó. Versão 4, ó. Certo? Já temos alguns. Não tá ruim, não tá ruim. E os R5. O ômega, infelizmente, né? É um peso morto. Mas daqui uns dias vai servir pra gente. Fechou? É isso então, pessoal. Só lembrar para vocês que eu trabalho com um aplicativo maravilhoso. Nesse aplicativo, tu consegue assistir literalmente tudo o que quiser, cara. Tava passando Copa aí agorinha aí e tem todos os jogos lá. Pô, quer ver um filme, uma série, um anime? Quer ver um canal aberto, um canal fechado? Tudo, tudo que você quiser, velho. Tem lá no aplicativo para você acessar e o custo é muito, muito baixo. E quem vem do canal ainda tem desconto. Beleza? Me procurem no WhatsApp, aqui nos meus grupos, tá tudo na descrição do vídeo. Beleza, galera? E virem membros aí também, porque isso ajuda diretamente o canal e não dói nada no teu bolso. É, acho que é R$ 2 que tu paga, só que tem que ter um cartão. Fechou? Tem vários benefícios, grupos, tem que me chamar pra entrar no grupo e tudo mais. Beleza? Até o próximo vídeo, então. Fui!